Fala aí galera, aqui é o de Antônio, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou ensinar como passar de uma fase aqui que tipo você leva muito tempo fazendo, né? Hoje eu esqueci de trocar minhas balas, vou ter que voltar. Não, eu troco todas as armas. Mas o que é bom de tacar mesmo, eu não troco. Deixa eu ver o que eu vou usar. Acho que esse aqui. E também uma dessa, né? Que eu quero passar por lá. Aqui. Carregando. Ai, não tem isso, né? Bom, esse aqui é espaço no chave. É gratuito, tá no Play Store. Ah, e baixa a tela aí, clica no botão inscrever-se e clica no banho. Agora, agora. Eu subi. Tá acabando. Abre. Fecha, beleza. Tá vendo esses caras aí em cima da mesa? Tá vendo? Então, esses de vermelho aí em cima da mesa, eles são os chefões que eu tenho que derrotar. E ó, você chega aqui, primeiro ali, atira ali, você já mata dois. Aqui atira ali, mata dois. Eu tô usando uma arma, não sei se é primo, porque... Ó, tá vendo esse trocinho aqui? Se você quiser, você pode passar. Mas aí você não vai ter como passar pra cá. Que é o grande tal. Daí você passa por aqui. Se você não quiser ser morto na hora. Pra chegar em mim. Tira. Joga os robôzinhos. E se você não for avançado, essa é a última vez que eu vi. Alguma coisa deu de errado, galera. Não era pra isso ter acontecido. Sério, não era pra isso ter acontecido. Acho que não vai dar tempo de fazer a versão demorada. Que é a versão que você vai o jogo inteiro fazendo. Nossa, tem que batalhar com um monte de cara. Vamos tentar mesmo estratégia. Que é essa comida antes que ele te descubra. Ufa, passei. Os vermelhos ali, chefões. Como eu tô vermelho, né? Ai, esqueci deles. Os sniper. Os sniper. Não, vamos, arma que quando ela pega em um, ela solta dois raios. Que chegou a ser até mais forte do que ela mesmo. Deveria mesmo, que eu deveria estar aí dentro.
problema é que o cara. Eu vou tentar usar esse nome aqui pra o tiro bater ali e voltar nele. Viu que deu agora esse nome? Pronto. Agora chega mais. Cara, isso vai demorar. Tá, vamos lá. Não acredito, vamos tentar fazer o seguinte. Não era isso que era pra acontecer. Não era isso. Sério, não era pra isso ter acontecido. Eu também tá com a vida cheia, né? Aí deu errado. Tá bugando o jogo. Olha o bug! Eu recomendo você vir aqui. Aqui não quer enganar. Se vem por aqui, a morte súbita ou coisa pior. Sai! Também não era isso pra ter acontecido, era pra ter matado, mas... com pouca vida, e agora a gente chega nos chefões, que são esses quatro aí. Aqui não tem escolha. Você tem que passar. Não adianta você agachar ou ficar assim. Vai despertar o alarme de quanto jeito. E ó, agora eles vão vir. Esses daí que estão saindo agora, que são chefões. Agora bora, pega a munição. Eita, pia! Ô louco! Quero cura. Alguém atirando em alguém? Alguém tá matando alguém? Legal. Falta um. Pegou a vida. Caramba, tá vendo essas máquinas aí, ó? Já concluída, até agora eu só posso clicar aqui no verdinho. Já vai dar dano muito? Olha essas torres aí que estão com essa luzinha verde em mim. Olha aqui. Agora só com mísseis. Mas, né, agora eu vou ir do modo difícil. Que eu vou até atravessar muita coisa. Se vocês estão escutando barulho, não é nada. Agora vamos vir aqui de novo. Não precisa fazer nada. Só entra de Não, aqui. Aí. Achei, tô clicando aí, bora, vamos entrar. Tem 2 minutos pra explicar isso. Como é que eu vou fazer? Não sei. Não vai ser difícil mesmo. Mas eu não desisto. Bora. Vai, galera. O modo difícil é você atacando todos esses seres aqui. Se entrega, eu sei que eu acabei de matar por último, tinha um troço amarelo em volta. Já deu 10 minutos? Acho que não vai dar tempo não. Ó, no modo difícil, eu digo, não faça.
Que é o primeiro modo, vai ter. Ah! Modo difícil não é levar um tiro. Ele morreu, pronto. Você não vai por ali, você simplesmente pega. Segue por aqui, tá vendo isso aqui? Coloca amigo. E pega a munição. Ele vai matar aquilo ali. Pronto. Mira ali. Dá um tiro. Pronto, beleza. Ó, essa arma aqui, eu não sei se você vai ter no nível que você vai estar jogando nisso aqui. Mas tenta usar tipo a melhor arma que você tem. Vê lá nas armas e procura que tem mais dano. E aqui explode aqui. Se esconde aqui. Beleza. Levanta. Passou do minuto já. Passou do minuto que era pra me gravar. Ele vai falar blá blá blá. Dá não sei que também pega. Esqueci. Daí você tem isso aqui pra enfrentar, né? Os inimigos bons. Mano, eu odeio esse jeito de jogar. Beleza? Menos um. Sem contar que lá embaixo tem, ó. Deixa eu matar. Tira aqui, mata ele. O que você tem que mais matar é o que tá com os íconezinhos chavinho. Daí, né? Sempre tem que ter um que enche o saco. Estorreta. Olha aqui que tá me atrapalhando. Ó, já deu 2 minutos. Mas que eu tava ali, eu tava esperando. 2 minutos. Mas vamos continuar. Vou esperar aqui. Depois não dê. Eita, caramba, esqueci do outro rito. Eita aqui. Esqueci da merda do outro rito, caramba. Aí, mesmo que vocês perguntem, dá sim pra transformar a minha amiga. Ficar aqui no fundo. Eu tinha duas. Eu matei essa aqui, ó. Aqui que eu tô em cima, agora agachando. Aqui eu matei. Fica agora amiga, então ela não vai me atacar. Eu vou chover aqui. Por aqui, passa por um caminho que você quer morrer. Aí eu tô 13 minutos, irmão. Por que, cara? Se você quer morrer, usa isso aqui. Se você não quer morrer e quer passar rápido, tenta usar uma estratégia. O que você tem que fazer? Você tem que fazer o caminho do mundo. Não precisa. Tentei explicar da maneira mais. Mas, tipo. Fácil que eu consigo. Deu certo? Daí você pega, mata eles, tal. Eu acho que eu não preciso explicar essa parte do vídeo, né? Deixa eu tirar, mata um. Tá, morri. Mas agora eu vou parar de gravar. Tchau, tchau. Tchau.